Situação complicada, muito delicada, mas será que as empresas conseguem, então, evitar esse tipo de prejuízo? É isso que a gente conversa com a repórter Jéssica Tabas, que você viu no comecinho do jornal. Ela está no Sebrae de Araçatuba e ao vivo tem as informações para a gente. Como é que faz para o empreendedor se defender e evitar esses golpes? Tabas, boa tarde. Oi, Casagrande, boa tarde para você, boa tarde a todos que acompanham o SBT Interior. Olha, a única saída, o único segredo é ficar atento, se planejar aí para evitar esse tipo de golpe, pedindo sempre a documentação pessoal da pessoa que for realizar qualquer tipo de compra ali na microempresa. Mas quem vai explicar para a gente certinho isso é a Cibele, que é consultora em negócios aqui do Sebrae de Araçatuba. Cibele, a orientação fundamental é essa, né? Exato. Boa tarde a todos. Sim, o documento, a pessoa que estiver portando o seu cartão ou seu cheque para realizar o pagamento, que apresente seu documento pessoal. Né? E a gente pode também fazer uso das novas tecnologias, como, por exemplo, o celular. O celular hoje, você não precisa mais ter o cartão físico. Você pode pagar com o celular por aproximação e o celular a gente desbloqueia com a nossa digital. Essa questão do cadastro que as empresas têm que criar, isso é importante? Muito importante. Para as vendas online, é super importante ter o cadastro, inclusive para realizar relacionamento. Relacionamento esse que faz com que diminua a questão de não ter segurança, do microempresário ficar sem receber a sua venda. Mesmo assim, o empresário ficar ali em dúvida, quiser ligar para algum parente para confirmar, é importante também. Sim, é importante. Ele pode usar a ligação com parentes, por amigos, indicados pela própria pessoa. E ele pode também fazer uso de portais de segurança para que ele possa realizar a consulta ali imediatamente. Muitas vezes, Cibele, esses golpes acontecem porque o microempresário não se atenta, não se planeja antes para evitar isso, né? Exatamente, né? Aquela questão de querer vender, sem que pense que é importante vender, mas tão importante quanto é receber. Exatamente. E essas orientações que você passou vale tanto para compra aí, né? Para compra e venda pela internet como presencialmente. Perfeito. A compra física e a compra pela internet, que cada vez está crescendo mais. Então, o microempresário tem que se planejar. Tem que se assegurar que ele vai realizar, vai atender bem o seu cliente e receber essa venda efetuada. Tá certo, muito obrigada pelas informações. Então, Casagrande, além do negócio, tem que dar certo também, a gente tem que tomar muito cuidado, porque hoje em dia não é em qualquer um que a gente pode confiar, né? Eu volto com você. Exatamente, ultimamente eu não confio nem na minha sombra, quem dirá nos terceiros. E obrigado, Tabas, pelas informações ao vivo aí, trazendo orientações importantes para você, minha amiga, para você, meu amigo, que são microempreendedores aqui na região.